want you to fight on Rose. Nos encontramos de novo. Duque, tá em todo lugar? Faz tempo que eu não abro um olho. Deixa eu amarrar você. Cortar sua jugular e... Vivo, morto, como prefere que eu te leve. Sim, sim. Assim, com mais força. Como é a sensação? Porra! Não foi, cara.